Ufa, hoje o dia aqui em Konoha está lindo. Como não poderia faltar, é óbvio que eu vou comer o meu lamen. Ô, tio do lamen, eu quero um lamen aí. Tô morrendo de fome e tô com um bom dinheiro. E você sabe que eu sou o seu melhor cliente, né? É, cara, por que você tá aqui, mano? Furando fila. Mas beleza, eu vou pegar todo o meu pagamento aqui, vou comprar um lamen e alguns pães. Ainda sobrou dinheiro. Ela tá comprando carne, vou comprar carne também. Ah, não! Devolve aí, tio do lamen, por favor, cara. Muito obrigado, cara. Mas beleza, a prova Suninja se passou alguns dias. Eu não sei, mano. Eu vou reclamar com a senhora Tsunade que eu preciso pegar uma missão Rank S, cara. Eu quero pegar uma missão Rank S, uma missão Rank A. Eu não aguento mais. Não aguento mais ficar sem missão. Opa, Crazy! Ainda bem que você chegou. Tá, quem tá falando comigo? Sou eu, pô. O Ozaki, um Jonin da elite da Vila da Folha. Ah, Ozaki, é você, cara. O que que você quer falar comigo? Bom, ainda bem que você já está aqui. Até porque a senhora Hokage quer falar com você. Tá, então você quer dizer que a Hokage quer falar comigo. Espero que seja uma missão boa, cara. Não aguento mais essas missões de Rank D. E não vira as costas pra mim enquanto eu estiver falando com você, não. Pra sua felicidade, você vai receber uma missão de Rank. E irá conhecer seu novo líder. Ai, cara, o novo líder. Meu Deus. Quero nem ver quem é. Mas beleza, já que a senhora Tsunade quer falar comigo, vamos subir até a sala do Hokage, né? Não aguento mais isso daqui. Ô, senhora Tsunade, que história é essa que eu vou receber um novo líder pra fazer a missão Rank A? Eu quero pra já a missão Rank A, mas eu quero saber quem vai ser esse líder, né? Até porque, bom, o meu sensei não tá aqui. Ele saiu da vila pra fazer alguma missão Rank S. E você não me passou. Então eu quero receber minha missão Rank A e eu quero ser o líder. Pra já, pra agora. Não tem essa. Sem erro e sem boi. E nem venha com desculpinha. Crazy, Crazy. Sempre agitado, né? Não muda nada. Bom, a sua missão vai ser de Rank A. Uma das mais difíceis de todas. Já tava na hora, né, vovô Tsunade? Fala aí pra nós a missão. Todo mundo sabe que a Vila da Folha tem aliança com a Vila da Areia, o País do Vento. A sua missão de hoje vai ser entregar a espada do Zabuza e a espada de areia para o representante de Tsunagakure. Essa é uma entrega bem importante. Talvez você encontre ninjas que vão tentar te roubar. Então muito cuidado, porque vai ser uma missão muito difícil. Por isso é de Rank A. Ah, que isso, hein, Tsunade? Pô, gostei dessa missão, cara. Finalmente uma missão Rank A. Mas, e aí, quem vai ser o líder? O seu líder logo, logo chegará. Aguarde. Nossa, de novo, cara? A Tsunade tá me chamando? Ai, que saco, mano. O que que ela quer agora? Esse aqui vai ser o seu líder e dupla de missão. Espero que você se dê bem com ele. Ah, cara, por que tem que ser logo você o meu líder, mano? Porque eu virei Chunin. Cara, você sabe que eu que tinha que ser o líder dessa missão, né? Ah, eu acho que não, cara. Bom, mas isso aqui vai ser um saco do mesmo jeito, cara. Tá, é pior que você sabe que é uma missão Rank A, né? Sim, não, mas eu tô preparado pra isso. Tá preparado? Ah, já não sei você, né, no caso. Então, qual que vai ser a missão? Cara, é melhor te contar lá no portão de Konoha, que é uma missão Rank A e nós não pode perder tempo, pode ser? É, vamos lá. Bom, Rony, eu posso te falar então sobre a missão? Até porque a gente já tá aqui no portão de Konoha, cara. Pode ir lá, você não vai se melar todo aí ao falar, hein? Mano, por que se melar, cara? Porque olhando pra você, assim, na sua situação, cara, eu acho que você não tá muito preparado. E ainda eu vou ter que te guiar, mano. Te guiar não, te proteger, entre aspas, nessa missão. Me proteger? Você sabe que eu sou o melhor Genin da Folha, mano. É, deu pra perceber, virou até Chunin, né? Não, Chunin foi... Tá. Essa... Mano, foi tão inteligente que eu demorei pra entender, tá ligado? Então, tá vendo aqui essa espada nas minhas costas? Tô vendo. O que que tem? É, lembra que a gente derrotou o Zabuza? Sim, claro, lembro. Então... afinal de contas, eu lembro de uma coisa também meio... Né? Não precisa nem comentar, né? Nem entrar em detalhes. É, você não precisa nem lembrar. Então, é que assim, cara, a nossa missão vai ser levar essa espada e também, vou até deixar isso aqui, ó, isso aqui é a bomba de areia pra Vila da Areia, que é a nossa aliada. É mesmo? É. Ah, até que não é tão complicado, não. É, creio eu que não, mas a Tsunade falou que pode ter bandido que vai enfrentar nós, tá ligado? Pô, esses bandidinhos, se for igual esses daqui que tem aqui, que a gente já enfrentou, é fácil. Ah, cara, não vejo a hora de estar lutando, então vamos seguir o caminho aqui da Vila da Areia? É, eu acho que eu vou ter que puxar a frente, né, cara? É verdade, né, cara? Tem que ficar te seguindo, meu Deus do céu. Então, Crazy Rony, seguir a caminho da Tsunagakure pra conseguir concluir sua missão. Aí, Rony, é só a gente seguir reto que chegamos na Vila da Areia, hein? Ainda bem, cara, mas olha só, eu tô sentindo uma coisa aqui, tá me cheirando bem e não é nem você, cara. Porque eu já tô sentindo seu cheiro faz tempo, mano. Não tem alguma coisa me cheirando, mano, bem aqui, mano, eu não, cara, quero te ouvir, não. Nossa, Rony! Que Rony? Isso, Crazy? Que é isso? Calma aí, cara. É embuscada? Meu dever é te proteger, né, não? Mano. Proteger não, né? Você é forte, eu disse que é forte. Você vai ter que me ajudar aqui, cara. Eu sou forte. Você quer ver meu novo jutsu? Eu quero. Quero muito ver, cara. Demorou. Inclusive. Calma. Eu não sei se seus clones, eles são fortes, mas o meu são bem fortes, cara. Ó, meu novo jutsu. Que isso? Você tem jutsu de invocação? Eu aprendi, cara, com meu mestre. É sério? Uhum. Caraca, agora eu percebi que você não é mais uma criancinha mesmo, mano. Legal.
Gostou? Gostei, muito bom, cara. Ele só não é tão grande, tá ligado? Sim. Não, mas isso aí, acho que tem como você evoluir ele com o tempo, cara. Tem. E vai. Toma. Calma aí, eu também tô te ajudando aqui, cara. Só que o problema é, tem muitos bandidos. Cara, eu vou usar essa espada, mano. Qualquer coisa, a gente pode fazer o seguinte, Crazy. O quê? Se você precisar de regenerar sua vida, é só você vir até mim, tá? A gente dá um jeito, a gente se esconde, mano, eu tenho ninjutsu médico. Cara, não esquece disso. Eu acho que depois da luta eu vou realmente precisar, mas agora, no momento, não. Olha só, eu vou usar um jutsu aqui no meu estilo vento meio perigoso. Toma cuidado aí. Tá, fui pra longe. Nossa, boa, Rony. Você derrotou metade. É. Boa, boa, você tá forte. Mas... Beleza, mais um já foi. Cara, a gente tá conseguindo derrotar a grande maioria de bandido. Mas bem que a Tsunade falou que seria uma missão difícil, né, cara? Então, lá em cima tem mais, cara. Nossa. Meu Deus. Esse é o problema, Rony. Olha o toma tanto. Cuidado, cara. Toma cuidado, mano. Ô, Crazy, recua aqui, mano. Recua aqui, não dá mais. É, vem aqui. A gente tem que pensar em outra coisa, cara. Cara, eu posso realmente mandar um clone lá pra vila. Então faz isso agora, mano. Nesse exato momento. É muito bandido e tá aparecendo bandido toda hora, tá bom, cara. Beleza. Aqui o meu clone. E já mandei o comando pra ele lá. Beleza. Agora a gente pode recuar e se recuperar um pouco a vida. Vem aqui que eu vou recuperar nossas vidas, mano. Oh, beleza. Não quero ir, velho, mas eu tenho que ir por enquanto. Esses inúteis, eu não consigo lidar com uma missãozinha da Hokage, velho. Aí, cara, deixa eu te curar um pouco aqui. Depois eu já tô curado, na verdade. Aqui, achei. Ah, mano, olha aqui, Rony. O que vocês querem, velho? Ah, essa missão já tava um taco, mano. Agora piorou com tudo. Eu vou tirar um cochilo aqui, galera. Ah, depois eu vou fazer. Quem me chamou foi vocês. Eu? Cara. Eu fiquei aqui o tempo inteiro. Não, quem mandou o clone lá pra vila pra me chamar? Eu falei? Ah, cara, por que o meu clone trouxe você e não, Jonin? Cara, porque, bom, o Kanta é hospitalizado e todos os Jonins estão em missões, né? Eu tenho uma sugestão pra isso, cara. Qual? Eu acho, Crazy, que é porque você gosta bastante do Tereba, mano. Eu não gosto desse cara. Tá. Eu também acho, mas eu odeio ele. Mano, eu não gosto desse cara. Eu só gosto de mulheres. Como você veio com o clone dele, Tereba, você gosta dele também. Bom, ele me mandou um clone pra ir atrás de mim, eu mandei um clone pra vir até essa missão. Acho que é o suficiente. Ô, Tereba, não é um clone não, ele é mentiroso. É um clone. Desculpa, cara. Ô, Rony, eu posso explicar a missão pra esse cara, mano? Ah, tem que explicar, né? Até vir outro, eu acho que ele dá conta. Ô, Tereba. Ah, vai, explica. Tá vendo essa espada que tá nas minhas costas? Tô. É a do Zabuza. É, eu tenho que levar até Sunagakure. Ok, e tá perto aqui, né? A gente caiu numa emboscada e já derrotamos metade dos bandidos, mas eles estão tirando muito tempo, cara. Você consegue cuidar deles enquanto eu e o Rony atravessa? Tá, eu vou fazer uma coisa aqui, daí quando eu usar, vocês passam, que daí é o momento perfeito pra vocês passar, velho. Beleza. Você acha que vai dar certo, Rony? Tô confiando, cara. Tem papel bombas aqui, ok? Que você fez? Ah, cara, obrigado por passar. Nossa, a gente vai ter que passar por trás, Rony. Esse cara aqui, mano. Por que a Tsunade mandou ele, velho? Ainda que, bom, acho que ainda que tem pelo menos pra gente passar, cara. Mas o que ele fez? Olha pra floresta. Meu Deus. Mano, o cara fez um muro de uma vila nova aqui, mano. Ai. Rony, a gente já demorou mais de um dia, mano. Pelo menos estamos chegando aqui em Sunagakure. Ufa, Rony, finalmente chegamos aqui em Sunagakure, cara. Ainda bem, mano. Não aguentava mais, cara. Então, e a gente tem que entregar essa espada pro Kankuro. Você sabia disso? É mesmo? Ah, então tá aqui, ó. É, o Kankuro. Não precisa andar essa cidade inteira. Meu Deus, pirralhos da Vila da Folha. Vocês realmente demoraram pra entregar uma espada e uma bomba de areia. Oh, você tá vendo que folgado, mano? Mas você tá de sacanagem, né, cara? Ô, meu parceiro, você sabe que eu posso arrebentar a sua cara aqui agora, né, velho? E esses pirralhos da Vila da Folha. Mas eu gostei de você, moleque. Então, passa pra cá essa bomba de fumaça, vai. Passa pra cá. Ô, Rony, você tá vendo isso? Como assim, cara? Só bomba de fumaça? Não tem que dar espada, não? A bomba de fumaça nem tá comigo, que tá com você. Não fala que você perdeu, cara. Tá aqui. Não, tá aqui. Ufa, então tá bom. Mas e a espada? E, garoto, essa espada aí, o nosso Kazekage falou que não quer ter nenhum envolvimento com ela. Até porque era de um Nukenin procurado. Então, pode ficar com você mesmo, garoto. Ô, Rony, mano. Ah, não, mano. Aí você brincadeira. Não. Pera aí. O quê? Você fez eu vir até aqui pra entregar uma bomba de fumaça, cara. É? Era pra ser a espada. Para de me bater! Cara, você tá de brincadeira, mano, com a minha cara, velho? Você tá achando que eu sou o quê, mano? Mano, você... Podia tá em casa dormindo, velho. Você é um chunin, cara. Não reclama comigo. Reclama com a Tsunade. Peraí. Você é um ninja médico, né? Tô. Cara, se eu ficar com essa espada, mano, eu sou muito amigo da vovó Tsunade. Eu posso fazer ela te dar um treinamento especial. Tá, mas mesmo assim, não é muito fácil de que eu podia tá dormindo, mano. Mano, para de reclamar, mano. Vamos voltar pra Vila da Folha, vamos? Finalmente em casa, cara. Não aguentava mais, mano. O que que você não aguentava, cara? A gente só foi pra outro país em um dia. Pra outro país, cara. Se fosse, tipo, pra outro bairro, eu diria aqui, até tudo bem, cara. Mas você fez eu ir literalmente pra outra vila, mano. Em troca de entregar uma bomba de fumaça. Era
era uma bomba de fumaça de areia. Diferente, tá? É, eu prometi que eu ia vir te bater de lá aqui, mas você tá me devendo uma, hein, cara? É, eu vou lá falar com a senhora Tsunade, cara. Eu espero, eu vou em casa e depois eu vou lá. E se eu for lá e você não tiver falado nada, você tá ligado, né? Não, confia. Ó, para de me bater, confia. Só vou passar em casa antes pra afeitar um lime, pode ser? Ó, meu Deus. Beleza, cara. Falou. Falou, mano. Ah, mano, esse cara, velho. Eu tenho que falar agora com a Tsunade, fazer mó chororô. Mas beleza, vamos voltar pra minha casa? Até porque foi mais uma missão concluída, uma missão ranqueada, e eu já vou receber meu pagamento. Khan? E aí, tudo bem? Você tá bem? Eu que tenho que fazer essa pergunta? Ah, é, né? Eu tô bem, ó, minha nova espada. Caraca, que maneiro. Eu tenho um novo jutsu também. Deixa eu ver. É, eu não sei, ó. Calma. Esse quer ver o meu novo jutsu? Ah. Calma aí que demora um pouquinho e... Ah, você viu? Você tem um sapo. É o meu sapo, mano. Vou tirar ele daqui. Eita, eu não sei controlar, cara. Você tem um mini sapo. Eu não sei controlar, cara. Mas já... eu tô bem, mano. Eu saí do hospital ontem. Ufa, ainda bem que você tá bem, cara. Você conseguiu ver o Inê? Eu fui na casa dele e nem vi ele, velho. Não, não quero nem saber. Ah, bom, Khan, boa sorte. E outra? Pode falar. Eu fui numa missão da Ambu hoje. Da Ambu? É, eu tô tentando ser aprovado e eu já fiz duas missões pra ele. Mano, eu fiz uma missão ranqueada. Não, sapo! Para! Ai, calma aí. Se eu fosse você, eu corria. Se eu fosse você, eu corria. Fala, Pedro, fala. Eu não controlo meus sapos. Eu tenho que tirar meu sapo daqui. Falou. Tá, deixa eu pegar eles de volta. Esses sapos aqui estão dando um baita trabalho, cara. Pô, mas vamos voltar pra minha casa. Ainda bem que eu fiquei sabendo que o Khan tá bem. Até porque eu não sei se vocês lembram, mas aconteceu algo muito triste com o Khan, né, velho? Eu vou refrescar a lembrança de vocês. E aí, meu parceiro? Já deu, já deu, meu parceiro? Já deu. Olha o que você fez com ele, mano. Khan. Caraca, eu esperava. Por que você fez isso com ele, cara? O que tem que ele é o Tira, mano? Ele tem que saber aguentar. É quantas regras da vida. Eu tô ficando nervoso, galera. Tô ficando bravo. Inútil. Eu vou te prender, sai daqui, hein? Você vai me prender, cara. Vocês não são nem fortes. Cura ele aí, vai. Cura. Sério, senão eu vou ficar preocupada. Sinceramente, cara. Esperava mais de você, cara. Mas beleza, vamos logo voltar pra minha casa. Eu quero descansar e... Mano, o que você tá fazendo na minha casa, cara? Bom dia. Tudo bem que é um caminho. Ah, eu quero lá, meu mano. Por favor, velho. Mas invasivo assim na minha casa, mano? Tipo... Não, pô. A gente é colega, né? É, a gente é colega, mas tipo, não tem mais privacidade assim, não? Tipo, você pode vir na minha casa sempre? Ah, se você quiser ir na minha, pode ir lá também. Só entra no quarto. Oh, posso te mostrar meu novo jutsu? Ah, claro, pode. Eu não controlo muito bem ele, mano. Entendi. Mas, né, o que traz você deixar, tipo, você aqui na minha casa? Ah, que curioso, né? Quantas coisas tem? Que espada é essa? Minha espada... É uma espada nova que eu ganhei, cara. Ah, tá. Não é das 7 espadas da filha da Névoa, não? Então, é que, tipo, aconteceu alguns problemas, eu não lembro como, mas eu sei que eu derrotei o Zabuza. Ah, tá. Nossa. Parabéns. E, tipo, mas não foi só eu. Tinha o Drank, tinha o Rony, tinha o Tereba, tinha muita gente. E hoje eu recebi uma missão rank A, que era pra levar essa espada aqui até a Vila da Areia. E, tipo, sabe o que aconteceu lá? O que aconteceu lá? A gente era uma emboscada, tinha um monte de bandidos. Aí o Tereba ajudou a gente. Ixi, não foi digno de ajuda, né? Até que foi. Ele conseguiu segurar tempo. E quando a gente chegou na areia, o Kankuro só falou que o Kazekage não quer essa espada pelo fato dela ser muito procurada e falou pra eu ficar com ela. Ah, entendi. Parabéns, bom pra você, né? Bem, eu vim aqui pra outra questão, então. Qual questão, cara? Então, tipo, o poder que você usou lá no final do Zemifinim. Ah, o que tem esse poder? Ah, eu fiquei curioso, sabe? Porque é diferente, sabe? Você nunca tinha usado ele antes, nada do gênero. Então, cara, eu vou revelar pra você porque você é meu amigo. Eu usei ele contra os Zabuza, foi assim que eu consegui derrotar ele. Só que tem um problema, Uski. Qual o problema? Toda vez que eu uso esse poder, eu acabo machucando alguns dos meus amigos. Entendi, então não usa perto de mim, não, tá? É, então, por isso que eu tô treinando com o Jiraiya. O Jiraiya tá me treinando pra eu não depender mais desse poder. Entendi. Mas você sabe de onde vem esse poder? Cara, eu não sei, mas eu sei que eu nasci com ele e eu sei que um monstro vive falando comigo. Só isso, tá ligado? Monstro. Ah, obrigado, é uma informação útil, quer dizer. Que isso é esquisito, mano. Eu gosto de gente esquisita, mas... Mano, tá, eu vou... Tá, tá. Obrigado e desculpe ter invadido essa casa aí. Só isso mesmo. Você é sempre bem-vindo aqui, meu parceiro. Só não seja... Um. Ah, mano. Como você sabe que eu gosto de lá, né, velho? Só não sei que você mora em cima, daí eu pensei, né? Ah, é que, tipo, eu ganhei essa casa, né? Sabia que eu não tinha casa. Não, é diferente de você, eu não era rico, né? Tô certo. Que eu acabei de voltar de uma missão rank A, eu acho que eu vou dormir, mano. Então tá, então é isso. Obrigadão. Você vai ficar aqui me observando a dormir, mano? Não, vai embora. Eu tenho treino demais, Uski. Nossa, cara, eu acordei muito tarde. Eu tô atrasado pro meu treinamento com o Sábio Tarado. Espero que ele não fique bravo comigo, cara. Até porque ele odeia atrasos. E pelo visto, ele já tá ali me esperando. Meu Deus do céu. Ele vai ficar muito bravo comigo. Oxi, peraí. Será que é quem eu tô pensando? Ah, não. Ele tá atravessando a ponte. E aí, sumido?
crazy. Quanto tempo tava longe, hein, mano? Cara, eu quero saber, porque o que aconteceu lá naquele dia no exame Chunin? Nada demais. Não, nada demais, nada de... Foi tudo até demais, você sabe disso. Não. Enfim, não tenho tempo pra perder, não, viu? Que eu não tenho tempo pra perder, não, meu parceiro? Calma aí, vamos conversar. O que, que você tá fazendo aqui, cara? Eu não tenho tempo pra perder com conversinha, cara. Por que você tá com pressa? O que, que você tem a fazer? Não tem nada a fazer. Tenho que solucionar os problemas de Konoha. Problemas de Konoha? E o problema que você fez com o Khan? Vai solucionar quando? Por que você fez isso com o seu amigo, membro da sua família? Não fiz nada demais, cara. Ele é o Tira, ele aguenta. Mano, você tá muito folgado, cara. Será que, tipo, cara, eu vou ter que descer o cacete em você pra você aprender, cara? Deixar de ser mala? Vou te mandar real, vem aqui. Aonde? Aqui. Crazy. O que, mano? Eu não tenho mais ligação com essa vila. Não quero saber de vocês por enquanto. Mano, você tá falando lorota. Eu tô em busca dos meus objetivos. Eu estou em busca do meu aperfeiçoamento. Não quero mais saber de vocês. Então, assim, se puder evitar ficar no meu caminho e na minha frente e atrasar meu lado, tá ótimo. Estamos conversados? Estamos conversando nada, cara. Então, tipo, simplesmente você pode bater no Khan, fazer o que bem entender. Tá falando um monte de lorota e vai ficar por aí. Você não entende. O que, que eu tenho que fazer pra você me entender, no caso? O que você tem que fazer? Tem algum bobo aqui pra você tá dando risada na minha cara, mano? O que, que você tem que fazer? É. Nada, você não tem o que fazer. Mano. Ao menos que você quebre minhas duas pernas, meus dois braços e me coloque dentro dessa vila aqui, eu não vou voltar pra essa vila e eu vou continuar com meus ideais, então é isso. Se for necessário, eu faço isso, pô. Você é nosso amigo. Se for necessário, você faz isso, Chris? Faço, cara. Você não consegue fazer isso, Chris? Eu consigo fazer isso. Não. Eu tenho certeza que eu consigo fazer isso. Eu sou mais forte que você, cara. Você não é mais forte do que eu. Quer tirar a prova? Quero. Vamos ver. Vamos ver aonde? Quer destruir a vila? Não, você é doido. O que eu quero fazer? Eu vou me tornar Hokage, porque eu vou destruir a vila. Bom, acho melhor eu subir em algum lugar, né? Demorou, eu concordo com você. Vamos resolver de vez por todas isso aí, Chris. Então você quer resolver. Você vai ver o poder de um tia. Você vai ver o poder do próximo Hokage. Mostrar um jutsu que eu estive treinando e aperfeiçoando isso. Aqui a gente termina de vez por todas com isso. E você sai do meu pé. Cara, eu vou fazer você abrir os seus olhos e provar que você tá errado. Não tô errado, meus olhos estão meio abertos. Shido! Ah, cara, isso com certeza não vai ficar assim. Eu acho que tá na hora de eu ativar meu poder total. Receba meu poder, moleque imbecil. O nome desse jutsu é Kirin. Desapareça, Crazy. Ah, eu quero ver então. Ao som da trovoada. Ah, o que tá acontecendo aqui comigo? Vocês não vão brigar aqui, hein? Me solta, me solta. Chega, mano. Por que vocês estão na hora, mano? Você sabe que eu posso sair daqui, né? Não pode. É, Rony, você vai me soltar ou não? Não. Por que não? Eu não vou te soltar também, porque vocês estão toda hora brigando, mano. E tem uma outra coisa depois que eu converso com você. Solta eu, Rony. Por que vocês estavam brigando? Cara, aconteceu uma briga muito grande, velho. Tira eu daqui, Rony. Eu tô prendendo o Crazy agora. Fica preso aí, mano. Vou sair uma hora ou outra, Rony. Você sabe disso. Eu vou te soltar. Eu vou sair uma hora ou outra. Vem cá, por que vocês estão brigando? Se você me soltar, eu falo com você. Não vou soltar, cara. Não vou te soltar. Cara, isso, confia em mim. Como que eu vou confiar no cara? Os caras estão tretando até agora, velho. Ai, Rony. Você não viu o tamanho da treta, mano? Rony, você não é meu parceiro. Me solta. Eu sou seu parceiro, cara, mas é pra um bem. É sério que... Ah, mano, por favor, Rony. Pronto, cara, fala aí. Ah, esse cara tá doido. O que aconteceu, cara? Ele tá doido. Que é doido? Claro que tenho. Por que você vem quer aqui, brigar me com explica ele? Melhor. Vem aqui, Chris. Calma, calma, que eu tô estressado. Vem aqui, mano. Calma, se você... Que eu tô estressado. Mano, eu vou te prender de novo. Vem pra cá, vem aqui. Esse cara. Vem aqui, cara. O que aconteceu? Ele tá louco, ele tá maluco, ele quer sair da vila e acabar com tudo. Tá, e qual que é o motivo da briga? Porque ele veio aqui, sabe pra aquele, da onde eu encontrei ele? Ah. No hospital. Tá. E de aí, quem ele tava atrás? Do Khan? Quem tava no hospital? É, Khan, as coisas não tava muito bem pro seu lado não, cara. Vou dar o que ele quer. Não, pera aí, calma. Eu vou prender vocês dois, mano. Mete louco não. Eu consigo lutar contra ele, mano. A gente tem que fazer ele enxergar, mano, porque ele tá assim. Mano, não. Eu não me importo muito com esse cara. Cara, na verdade, é tudo um saco mesmo. Por que você tá brigando com o Crazy? Mas... Não briga mais, eu não quero ouvir mais, esse cara. Vem pra cá. Cadê o Khan? Não, mano, não. Khan, procura o Khan aí, Crazy. Eu tô procurando ele. Não faz mais besteira, cara. Eu tô confiando em você. Fazer besteira. Esse cara enlouqueceu, cara. Eu só queria fazer ele voltar a ser nosso amigo. Cara. Khan, vem pra cá também, mano. Não vai pra cima desse cara, não, velho. O Drank tá dando um jeito lá. Eu tenho coisa a acertar ali, tá ligado? Eu sei, mano, eu entendo, tá ligado? Mas não vale a pena, cara. Se ele quer sair, deixa que saia, não, mano. Não deixa que saia. Ele é ninja de Konoha. A gente tem que entender o que tá acontecendo, cara. Você Beleza, vai simplesmente cara. Abandonar um amigo? Deixa que saia. Olha o Khan sumindo e você quer vir me prender. Olha lá, ele subindo lá no prédio. Tá bom, Rony. É, eu vejo que você foi mais esperto. Ele subiu lá em cima do prédio. Cara, vamos atrás dele. Não deixa esse cara fazer nada. Ah, cara. Eu tô confiando em você, Crazy. Ai, cara, como as coisas foi parar desse jeito, velho. Ali, Rony, olha quem tá ali na frente. Então, toma cuidado com os fogos aí, mano. Cadê o Inê? Cara,
Ele saiu do meu jutsu e foi embora da vila. Nossa, ah, é muito burro, velho. Senhora, você sabe o que esse meu cara Deus quer fazer? Ele tá, te falou? Calma aí, falou, galera. Falou. Mas tem um problema. Não só o Inês sumiu daqui, hein. Cara, se eu fosse você, me prendia, Drunk. Por quê? Me prende, Drunk. Tá, calma. Tô sem chakra já, cara. Ah! Finalmente esse corpo vai ser meu. E ralho tolo. Ai, voltei, galera. Crazy! Que... Mano, você tá ficando é louco, Crazy. Cara, a culpa não é minha. Esse bicho é mais forte que eu não consigo dominar ele. Mais uma vez eu tô preso, cara. Olha só, você não é o Bambambam. Você falou antes que você não era mais criança pra mim e pá. Então controla esse... Mano, não deixa a coisa te controlar, cara. Cara, eu tô tentando, eu tô treinando pra isso. Por mais difícil que seja, você é mais forte que isso, mano. Eu tenho que falar um negócio com vocês. O quê? Assim que você conseguiu o poder. Ué, cadê ele? Ô, Tereba. Não tava vendo, não? Eu assisti tudo. Desde o jutsu do Inei e a e o novo cadê jutsu do Crazy. Cadê esse cara? Ah, meu Deus. E aí, eu tenho uma coisa pra falar. Me solta eu primeiro. Não tem como te soltar, vai sair sozinho. Eu que fiquei com o Inê. Eu que prendi ele. Ah, você tá aqui, cara. O que tem a ver isso, mano? Ele falou que, tipo, ele vai sair da vila, não é pra ir atrás dele. E porque eu sei a verdade. Tipo, eu não entendi direito. Ele me falou a mesma coisa, que ele vai sair da vila e vai fazer uma revolução e derrotar, acabar com quem estiver no caminho dele. O maior problema é esse cara aqui. Por que eu sou o maior problema, cara? Cara, você enxerga problema nas coisas mais simples, cara, mano. Cara, ele não consegue nem controlar o poder dele. Ele atacou... Ele podia atacar qualquer um aqui. Ele tava descontrolado. É, eu já falei pra ele, você tem que controlar esse, não deixar esse te controlar, cara. Ah, tá. E... Então cara, a gente vai deixar assim. A gente não, não. Mas afinal, como que chegou nessa batalha? Porque eu cheguei quando ele tava soltando um trofãozão grandão. Cara, você quer que eu fale como chegou? É, ué, você tava aqui de boa no hospital? Eu tava indo treinar com o Sábio Tarado, até que esse cara foi no hospital visitar o Khan. O que que ele foi fazer visitar o Khan? Roubar meus olhos. É o quê? Roubar meus olhos. Vocês ouviram? Como você sabe disso? Eu já conversei com ele agora. Você conversou com ele agora? É, ele tava pra lá e eu fui conversar com ele. Pra onde que ele tava? Calma aí. Mas beleza. Ô, Crazy. O quê? Aí ele te viu e... É isso? Não, mano, eu falei o porquê, eu perguntei o porquê. Calma aí, que o inteligentão, ele fez um jutsu e vazou. É muito legal esse cara, né, mano? Ah, mano, esse Tereba, velho. Então, aí eu tava indo pro campo de treinamento, eu perguntei o porquê ele fez isso com o Khan. E ele começou a falar um monte de groselha, eu falei, mano, tá errado. Aí ele foi falou assim, que pra ele voltar a ser como era antes, teria que quebrar as pernas e os braços dele. Eu falei que eu faria isso. Aí ele me desafiou pra uma luta, eu vim, né? Ele é nosso amigo, mano, a gente não pode deixar o cara descontrolado. A gente não pode deixar você descontrolado. E você tá falando do cara. É mesmo, eu acho que ele tá mais certo nessa situação. A gente não pode deixar você, mano. Mano, o cara tá fazendo um monte de coisa e vocês estão querendo me culpar, sendo que eu só queria defender a vila, defender tá o cara. Ninguém tá culpando ninguém. É, os dois são culpados, velho. Nenhum dos oito é culpado, mano. Os dois são culpados. Não, o Crazy é culpado. Não, acho que eu sou culpado, cara. Acho que o Crazy praticamente se defendeu, cara. Só ficou o Inê é culpado, aí, mano. Porque ele quebrou a cara de um amigo meu. Então, cara, a gente tem que ir atrás dele e fazer ele voltar pra vila. O Inê tava querendo salvar a vila, velho. Ele é nosso amigo, a gente tem que salvar ele. O que o Inê quer salvar a vila, mano? Fala pra mim. Salva, velho. Vocês que precisam saber a verdade, mano. Mano, o que você tá falando, cara? Então você acha certo ele bater no Khan? Bom, se for pra ele evoluir... Eu acho que sim. Nossa, eu tenho algumas informações. Tereba, sai daqui, Tereba. Meu Deus, Tereba. Você vai realmente fazer isso? Eu vou. Sai daqui, Tereba. Ainda bem que eu travei na hora, mano. Ele tá te pagando alguma coisa, algo do tipo, Tereba, não, por isso? Ele. O Tereba, ele é meio louco. Bom, galera. Galera, mas e agora? O que a gente faz? E reportar pra Tsunade e ver o que acontece. Mano, bem. Porque ele falou literalmente assim, você sabe a história completa, no caso... É porque eu contei pra ele algumas coisas sobre o clã Senju da antiguidade que aconteceu. Aí ele falou que se é verdade que, tipo, eu vou entender uma hora. Ah, bem, cara. Eu não vou atrás dele. Eu vou atrás dele porque ele é meu amigo, a gente tem que trazer ele de volta. Não vou atrás dele porque eu conversei com ele e não é parte minha mais. Não tem mais a ver. Que ele faça o que ele quiser e eu vou fazer o que eu quiser. Ô, Clay, se o cara da família dele não foi atrás, mano... Quem dirá eu. Cara, eu vou atrás, mano. Desculpa, mas ele é meu amigo. Eu não vou abrir mão de um amigo meu. Cara, ele não é bom, boa sorte pra vocês. Eu vou ele pra é minha casa. Amigo. Por conta própria, eu não vou. Mas como eu sou um Chonin, lembrando, eu recebo ordens. Então... Nossa, verdade, cara. Então que já saco, vai lá o neto do Hokage, sei lá o que você é do Hokage. Vai lá falar com a vovó Tsunade, vai. Você pode falar, mano. Você é da família dela, vai passar a informação. É mesmo, Crazy, você pode ir lá falar com ela, né? Afinal, você tá me devendo uma, cara. É sério que sobrou isso pra mim, cara? Você vai falar... É sério? Você vai falar... Seríssimo, mano.
e fala pra gente o que aconteceu, o que ela vai falar. Tá bom, tá bom, tá bom. É claro, ó, galera, ele me deve uma, então deixa que ele vai. Tá bom, tô indo. Certo? Lá. Tá, tô indo. Vai lá, cara. Ai, cara, a gente tem que resolver isso. Mano, o Mine enlouqueceu, ele é nosso amigo e eu vou trazer ele de volta pro nosso time. Até porque eu nunca vou abrir mão de um amigo. Como eu seria Hokage se eu não consigo nem salvar apenas um amigo?